Olá pessoal, seja muito bem-vindo ao Clube 345. Meu nome é Gesiel Santana. Nós estamos aqui toda terça, quarta e quinta-feira dando aula sobre Libras no contexto religioso. Terça-feira nós falamos sobre louvores e Libras, quarta-feira nós falamos sobre ministério com surdos e toda quinta-feira falamos sobre textos bíblicos em Libras. Hoje, como é uma quarta-feira, nós estaremos falando sobre o Ministério com Surdos. E o tema da aula de hoje é os três propósitos do Ministério com Surdos. Pega papel, pega caneta para fazer as suas devidas anotações. Uma coisa muito importante é que se você não faz parte ainda da lista aonde você recebe o link dessa aula, né? Tem aqui na descrição o link aí para você se cadastrar e receber essas aulas, né? O aviso dessas aulas no seu e-mail. A gente envia para você sem problema nenhum para você não esquecer dessas aulas. Uma coisa importante é que essas aulas elas ficam gravadas por alguns dias, depois a gente tira do ar e essas aulas é disponibilizada para os nossos alunos, tá? Uma coisa muito importante também é que a aula de hoje ela não é ao vivo. Ah, mas isso não é um problema para nós aproveitarmos o nosso conteúdo, crescermos na graça, no conhecimento e nos desenvolvermos cada dia mais na presença de Deus. Então, isso é muito importante, porque tudo que a gente faz aqui é para crescer e melhorar o ministério com surdos e o trabalho da obra do Senhor. E independente de qualquer coisa, eu quero te conhecer, certo? Por quê? Porque nós gostamos aí de conhecer novas pessoas e também responder essas pessoas quando elas colocam nos comentários aí e marcam sua presença. Se você está aqui pela primeira vez, põe aí, ó, hashtag novato, fala da onde você é, para nós te darmos um bem-vindo. Se você já está há muito tempo, há mais de 2 anos, acompanhando a gente toda semana, você sabe que a sua hashtag qual deve ser informado. É isso aí. Beleza, pessoal, vamos lá. Nós estaremos conversando sobre os três propósitos do Ministério com Surdos. Quero ler um texto bíblico aí, um texto bíblico que se encontra no livro de João, isso mesmo, Evangelho de João, capítulo de número 4 e o verso de número 23. Isso aí. Evangelho de João, capítulo 4 e o verso de número 23, certo? O texto diz assim, olha: "Mas vem a hora e já chegou em que os verdadeiros adoradores adorarão o Pai em espírito e em verdade, porque são estes que o Pai procura para que sejam seus adoradores." Olha só que interessante. Então, é sobre essa ideia, né? Vai usar esse texto como referência para a gente estar conversando e falando sobre os três propósitos do Ministério com Surdos. E quando a gente fala com relação aos três propósitos, né, do Ministério com Surdos, o primeiro você já pode anotar. O primeiro propósito aí é a adoração. Isso mesmo, já anota aí. O primeiro propósito do Ministério com Surdos é a adoração. Talvez você fale, Gesiel, mas adoração? Será que é adoração mesmo? O que que será, né? Que tem a ver com relação acontece no Ministério com Surdos? Por quê? Né? Por que que seria isso, né? Quando a gente fala a questão de adoração, a gente não vai trabalhar aqui, por exemplo, qual é a adoração, qual o objetivo da adoração, né? Se é correto ou não, mas a ideia não é esse propósito. Por quê? Porque a gente sabe que cada igreja, ministério, comunidade, grupo, enfim, tem a sua própria adoração. A gente sabe que tem algumas formas, né, de adoração. Por exemplo, a igreja mais tradicional, ela tem um costume, né? A igreja, por exemplo, renovada, os pentecostais, tem formas aí de a adoração, são nomenclaturas que são utilizadas aí para algumas igrejas, né? Mas a gente consegue entender isso. Muito bem. Pensando aqui no texto que a gente leu, de João, no capítulo de número 4, verso 23, a ideia do texto é falando sobre a mulher samaritana. E a mulher samaritana, ela questionava Jesus, certo? Sobre onde deveria acontecer a adoração a Deus. E aí entra o verso que a gente leu, do verso 23, que Jesus responde: olha, mas a hora vem
E agora é a hora em que os verdadeiros adoradores adorarão o Pai em espírito e em verdade. E Deus está procurando esses aqui. Ou seja, a adoração não seria mais em lugares específicos, como acontecia em Jerusalém, em algumas pessoas no monte, né, naquela época, né? E sim em todo mundo. Por quê? Porque não importa o seu estilo de adoração, mas o que importa é que ela seja feita em espírito e em verdade. E quando a gente vai trabalhando essa questão para o Ministério com Surdos, a gente vai começando a entender alguns processos. Por quê? Porque nós, seres humanos, nós fomos criados para quê? Para adoração a Deus. Esse é o principal objetivo. Salmo 96, verso 2 diz assim, ó: Cantai ao Senhor, bendizer o seu nome e anunciai de dia em dia a sua salvação. Ao verso 3, anunciai entre as nações a sua glória, entre os povos as suas maravilhas. Por quê? Porque nós somos adoradores de Deus e é isso o que importa, né? Esse que é um dos propósitos. Então, a gente pode adorar a Deus com os cânticos, anunciando as suas maravilhas, com danças, com teatro, enfim, a gente pode adorar com várias formas. E principalmente, a gente entra num ponto aqui. A gente pode adorar a Deus com as nossas mãos, com a questão dos gestos, com a questão da língua de sinais. A gente consegue adorar a Deus com tudo. Por quê? Porque tantas outras coisas aqui, se a gente fosse definindo, é uma forma de você adorar a Deus. Só que a questão é se você está fazendo isso de uma forma verdadeira. Por quê? Porque quando você vai para a igreja, você vai adorar a Deus. Por quê? Porque ele é bom. Porque esse é um propósito. Então, quando você vai para a igreja para interpretar na igreja, você está indo para adorar a Deus. Por quê? Porque ele é bom. Você está indo para ajudar no Ministério com Surdos a ajudar na cantina. Você está fazendo isso? Você está fazendo por quê? Porque Deus é bom. E você está indo para adorar a ele através da sua atividade. Se você vai estar lá fazendo lá, interpretando como um apoio para outro intérprete, você está adorando ao Senhor porque ele é bom. Então, quando nós vamos entendendo esse primeiro propósito do Ministério com Surdos, tudo que a gente faz sai mais leve, sem aquele peso. Muitas pessoas usam aí de suas atividades ou responsabilidades, como se fosse algum peso, algo para acabar, para colocar para baixo, para desanimar, para fazer desistir, para colocar. Não, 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 não. Se nós estamos fazendo e tudo que a gente faz é para glorificar a Deus, é para adorar a Deus, nós estamos atingindo esse primeiro propósito como ser humano, principalmente. Então, toda a nossa atividade no Ministério com Surdos tem esse propósito em específico. E isso precisa ficar muito claro, só que muitas vezes a gente não pensa nisso. Beleza, anotado? A adoração. A Bíblia fala assim que Deus ele procura os verdadeiros adoradores. E você está de maneira sincera, de maneira sincera, né? A ideia do sincero, sincera, sem máscara, fazendo isso com o coração aberto, Deus ele estará recebendo a sua adoração. E esse é um dos propósitos do Ministério com Surdos. Está visitando o surdo? Isso aí é um propósito de adoração. Você está orando pelos surdos? Isso é um propósito de adoração. E você está ajudando a evangelizar os surdos? Isso é um processo também de adoração. Quando a gente entende esse princípio, tudo que a gente faz no Ministério com Surdos tem mais êxito, porque é algo verdadeiro e sincero para Deus. Certo? Segundo propósito, anota aí. Segundo propósito do Ministério Surdo manter a comunhão um com os outros. Gesiel, como assim? É isso aí. Manter a comunhão um com os outros. Olha o que diz em 1 João, capítulo 1, e o verso de número 7. Olha, mas se andarmos na luz, como ele na luz está, temos comunhão uns com os outros. E o sangue de Jesus Cristo, seu Filho, nos purifica de todo pecado. Olha, esse é um dos propósitos, é uma definição do culto que nós vamos prestar a Deus. O Ministério com Surdos é um propósito que tem na sua essência a comunhão. Por quê? Porque como a gente pode salvar o mundo, salvar as almas
ajudar aí na propagação do evangelho, salvando e alcançando os surdos. Se a gente não consegue manter a comunhão com nós mesmos, tudo isso não vale. Então, manter a comunhão, se a gente não consegue orar um pelos outros, isso já é um problema. A comunhão, ela é algo que precisa ser cultivada, regada, assim como uma planta, assim como uma árvore. E você vê árvores que estão frondosas, bonitas, grandes, é porque foram regadas. Se alguém não foi lá e regou, a própria chuva regou aquela planta, aquela árvore. Então a comunhão é dessa forma. Ela precisa ser trabalhada, desenvolvida cada vez mais. Por quê? Porque a união, não tem aquele ditado que a união faz a força? Então, um dos propósitos do Ministério do Surdo não é viver brigado, não é dividir, não é ficar virado a cara um com o outro, bicudo um com o outro. Não. Ministério Consulho é para viver em união. Tudo que a gente faz, se a gente entende que o primeiro propósito é adoração, você não vai ficar chateado quando o seu líder pedir para você fazer algo. Você não vai ficar chateado quando um surdo falar mal de você. Você não vai ficar chateado quando as coisas não sair como você planejou. Você não vai ficar chateado quando você não conseguir recurso suficiente para uma atividade que você estava procurando. Você não vai ficar chateado. Por quê? Porque você entende que o primeiro princípio, o propósito do Ministério com Surdos é a adoração. Então, você automaticamente vai ser trabalhado para que a união continue cada vez mais forte. E não que isso venha se romper, separar, ficar distante. Não. O Ministério com Surdos e tudo isso que a gente desenvolve no trabalho com surdos precisa ser cada vez mais junto, unido, ligado, para que o trabalho venha melhorar cada vez mais. Então, esse propósito de a gente estar unidos é o que mostra como que a igreja é. Por quê? Porque a essência da igreja está na questão da união e não em igreja dividida, em panelinhas ou em grupinhos, famosos grupinhos, famosa panelinha que às vezes tem dentro do próprio Ministério com Surdos. Então, isso não pode. Por quê? Porque a desunião, certo? Esse rompimento, essa separação é uma maldição que tem nas igrejas hoje, que tem nos trabalhos com surdos. Você percebe? Imagine o seguinte, por exemplo, se os surdos, né, ou os intérpretes, eles não aparecem no culto de oração, como que ficaria? Se, por exemplo, as mulheres, né, não aparecessem na escola dominical, escola bíblica dominical. Ou, por exemplo, se os pastores ou os anciãos da igreja não fossem ao culto da mocidade. Percebe? Como que a igreja, ela está interligada, essa questão da comunhão precisa estar sendo desenvolvida. Por quê? Porque quando chega um culto, normalmente o culto de domingo, onde a grande maioria das pessoas estão participando, a gente vai percebendo que necessita ter união para que as coisas comecem a caminhar de uma maneira fluida, tranquila. E a pergunta que eu faço é: como você sabe, então, se o Ministério com Surdos é unido? Você já pensou nisso? Como que você sabe? Ai, meu Deus do céu, o Ministério com Surdos é unido? Como que você sabe? Como você consegue perceber? E aí, já parou para pensar nisso? Uma forma simples de a gente entender. Se o Ministério com Surdos, se o Departamento de Libras que eu estou, se ele está unido, acaba sendo simples. É quando você vê falta de colaboração. Por exemplo, vai fazer uma atividade. Ah, vamos organizar a sala dos surdos. Vamos lá colocar cartazes, figuras. Vamos fazer uma coisa bem bonita, colorida. Se as pessoas não se dispuser para fazer, tem alguma coisa errada e é provável que talvez o grupo não esteja tão unido assim. Ah, nós vamos fazer a venda de cachorro quente. Vamos vender cachorro quente. Pessoal, vamos! Se pouquíssimas pessoas se dispuser, certo? E a grande maioria, por exemplo, não se dispuser a fazer,
pode ter um problema de desunião aí, certo? Porque a forma que a igreja recebe quem chega, a forma que a igreja trata quem está ali pela primeira vez, né? Tudo isso que o Ministério dos Consulos fizer é a forma de você demonstrar se está unido. Quando você recebe o surdo vem pela primeira vez, recebe com alegria, todo mundo cumprimenta ele, todo mundo conversa com ele, isso é uma forma de mostrar de união. Agora vai fazer alguma coisa, vai fazer um trabalho, e você não demonstra isso, você não mostra isso, você não se, se dispõe a trabalhar, a ajudar, pode ser que tenha algum problema aí nesse meio de desunião, certo? Por quê? Porque em Marcos, no capítulo 12, e o verso 31, Jesus falou assim: olha, amarás ao teu próximo como a ti mesmo. Isso não há outro maior mandamento do que esse. Jesus está dizendo: olha, você tem que amar o seu próximo. Então, quando que um surdo chega pela primeira vez, você não ama ele, você não recebe ele, você não se alegra com ele, você não conversa com ele, você não está trabalhando e exercitando essa questão da união. E aí isso acaba sendo refletido também num grupo como um todo. Por isso nós precisamos tomar um cuidado muito grande nesse sentido e sempre estar nos alimentando da comunhão com nossos irmãos. Por quê? Porque Jesus dizendo isso, ele mostra que a gente tem que amar uns aos outros. Isso aí é um mandamento. Jesus falou assim, ó, que não há outro mandamento maior que esse. Esse é o mandamento. União, pessoal, é mandamento. Quando você vai ver a história dos discípulos, você vai ver que Pedro, João, eles tinham uma rosguinha ali, uma briguinha ali, uma coisa ali que não estava muito certo, uma desunião, vamos dizer ali, certo? Só que quando a gente vai ler Atos capítulo de número 3, a Bíblia fala assim que Pedro e João, eles estavam subindo, indo ao templo, juntos para a oração. Eles estavam indo lá para o momento de adoração. O que que isso significa? O que que a gente consegue aprender com isso? É que quando Jesus, ele está presente, ele está envolvido, ele está dando a sua presença sendo manifestada, Jesus ele sempre vai procurar sempre trabalhar essa questão da união. Por quê? Porque para ser discípulo de Jesus, ou você trabalha unido, ou você não permanece. Isso a gente vê como é importante a gente estar mostrando que a comunhão ela acaba sendo uma consequência, porque quando existe amor no Ministério com Surdos, a comunhão acaba sendo uma consequência. Então, aí você vai ver as pessoas motivadas, procurando trabalhar, procurando ajudar, procurando indicar o departamento, procurando aprender Libras. Tudo isso vai mostrando aí processos que nos ajudam a entender como que é a união e os seus desafios, né? A gente precisa estar alimentando isso. Porque a Bíblia fala assim, ó, em João, no capítulo 13, verso 35: nisto conhecerão todos os que sois meus discípulos, se você tiver amor uns aos outros. Se a gente ama o nosso próximo, a gente está mostrando que é discípulo de Deus. Então, o segundo propósito do Ministério com Surdos é a questão de você sempre procurar estar em união. Esse é um ponto importante. Por exemplo, em Romanos 13, 18, fala: ó, a ninguém você vai dever nada, senão o amor uns aos outros. Você tem que estar devendo amor. Tá devendo? Paga com amor. Tá devendo? É com amor que você tem que dever a seus irmãos. Você não pode dever outra coisa. É o amor. Por quê? Porque por mais que a gente se empenhe, por mais que a gente doe, por mais que a gente procure, a gente não vai estar fazendo isso da melhor maneira possível. Sempre vai estar faltando. Então, quando a gente tem esse pensamento, a gente continua fazendo o trabalho com mais zelo, com mais preocupação para manter a união, manter os irmãos ligados. Então, esse é um ponto muito importante. Então, quando a gente consegue cumprir, né, esse segundo propósito, o terceiro propósito, né, acaba acontecendo de forma prazerosa, né, de forma despreocupada. E é sobre isso que a gente vai falar. Então, o primeiro propósito, adoração. O segundo propósito, união. O segundo propósito do Ministério com Surdos é esse. A gente tem visto, infelizmente, muitos Ministério com Surdos terminando por conta de briguinha, por conta de rugas, por conta de coisas que não foram resolvidas ou mal resolvidas. A união, ela tem que prevalecer. Então a gente tem que cultivar isso aí. Beleza, pessoal?
Beleza! Muito bem. Terceiro ponto, ou terceiro propósito do Ministério com Surdos é Rufus Tambores. Rufus Tambores é fazer discípulo. Aê! Muito bem. Olha só. Então, quando a gente fala do Ministério com Surdos, então a gente tem o primeiro propósito, união. O segundo propósito, comunhão. E o terceiro, fazer discípulos. E você percebe que um acaba sendo o complemento do outro. Um acaba sendo o complemento do outro. Então, se você tem a adoração, você vai ter comunhão. Tendo comunhão, consequentemente, vai estar amando os perdidos, se preocupando com a salvação, né, deles, incentivando e fazendo mais discípulos. Então, é como se fosse o tripé. A gente pode dizer que é o tripé do ministério com surdos. Aí, ó, adoração, união e fazer discípulos. É isso aí, beleza. Então, assim, ó, antes de você, no Ministério com Surdos, sair para evangelizar os surdos, você tem que começar a refletir. Por exemplo, como era a sua vida antes de conhecer Jesus? Como que era a sua vida? Beleza. Pensa aí, como que era a sua vida? Então, antes de você começar a evangelizar os surdos, pensa aí, como que era a sua vida? Tá. Agora você pensa assim, como eu percebi que eu precisava de Jesus? Como que eu percebi isso? E aí? Então, uma outra pergunta importante que a gente vai afunilando aí para nos preparar na evangelização. Uma outra pergunta é como eu comprometi minha vida com Jesus? Como que se deu esse processo? Outro ponto, qual foi aí a diferença que Jesus fez na minha vida? Então, são pontos que a gente começa aí a refletir antes de evangelizar, certo? Antes, como era a minha vida, como eu aceitei Jesus, né? Como que eu percebi que precisava dele, qual que é a diferença que ele fez na minha vida? Então, esses são os pontos, porque isso ajuda a gente a refletir e a procurar se colocar no lugar do outro, beleza? Então, deixa eu ler um texto aqui com vocês que está no Evangelho de Mateus, tá? Mateus, capítulo 28, é o último capítulo de Mateus, tá? Capítulo de número 28, e o verso de número 19 e o verso de número 20, que são os últimos versos também do livro de Mateus, que diz assim, ó: Ide, portanto, fazeis discípulos de todas as nações, batizando-os em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo, ensinando-os a guardar todas as coisas que eu vos tenho ordenado. E eis que estou convosco todos os dias, até a consumação dos séculos. Isso aqui, meus irmãos, a ideia, a ordem de Jesus de mostrar que nós precisamos, como Ministério Consul, nos fazer discípulos. Tá? Então, assim. Ele falou, vai e faz discípulos. Vai e faz discípulo. Olha só. Então, você tem feito uma missão? Essa é a missão. Fazer discípulos. Você tem feito essa missão? Essa é a nossa missão. Então, porque o terceiro propósito é compartilhar a mensagem de Deus. Então, fazer discípulo é isso, compartilhar a mensagem de Deus. Em Atos capítulo 1, verso 8, diz, ó: Mas recebereis poder ao descer sobre vós o Espírito Santo e ser-me-eis testemunha tanto em Jerusalém como em toda a Judéia e Samaria e até os confins da terra. Ou seja, quando a gente vai entendendo esse processo, a gente vai percebendo que a gente tem que estar compartilhando o Evangelho da Cruz, a mensagem de Jesus, certo? Você vai passar e compartilhar também o seu testemunho de vida, certo? Vai ter que compartilhar isso aí, essa mudança que teve, como que aconteceu, né? E como que se deu as suas experiências com Deus. Então, esse começa a ser o processo, vamos dizer assim, da evangelização do Ministério com Surdos. A gente está mostrando a mensagem central,
contando um pouco da nossa história de vida e mostrando as nossas experiências. Por quê? Primeira coisa aí, no fazer discípulos, com a mensagem da cruz, o que que acontece? Não pode ser uma opinião própria, entendeu? De qualquer jeito. A gente vai mostrar a história verdadeira, né? Por quê? Porque Cristo morreu para perdoar os nossos pecados. E que mais? Só isso? Não, e que ele ressuscitou para nos dar vida eterna. Então, quando a gente vai percebendo, entendendo isso, a gente vai vendo e alinhando as nossas expectativas com o reino. Então, ó, você, no Ministério com Surdos, além da adoração, além da união, você também precisa entender esse propósito da evangelização, do fazer discípulos. Em 1 João, no capítulo 1, verso 7, fala: "Mas se andarmos na luz, como ele na luz está, temos comunhão uns com os outros." Quer dizer, ó, só isso acaba aí? Não, a gente já leu. E o sangue de Jesus Cristo, seu Filho, nos purifica de todo pecado. Então, a mensagem da cruz, a mensagem do evangelho é necessário a gente pregar, certo? Um segundo ponto, quando a gente fala a questão do testemunho de vida, é a gente procurar contar uma história. Como a gente iniciou o nosso relacionamento? E aí, como se deu essa história de você encontrar Jesus? Como que foi esse processo? Então, o seu testemunho de vida vai mostrar lições que isso te ajudou, lições de que você cresceu, lições de como isso foi bom, certo? Como que foi essa questão dessa paixão por Deus? Qual que é essa questão que você está buscando aí a presença de Deus, entendendo que você confessou que Jesus é teu Salvador, no seu coração você está alegre? Como que é esse propósito aí, esse ponto aí, como que é? Como que funciona? Então, a gente precisa pensar nisso. Olha só o que Romanos, capítulo de número 10, verso 9, fala assim, ó: "Porque se só com a boca você confessa a Jesus como seu Senhor, e no teu coração você crer que Deus ressuscitou dos mortos, você será salvo." Então, esse é o processo que a gente tem que falar para os surdos: olha, se você confessar, não com a boca, mas com a mão, se você confessar, olha, Jesus, eu aceito Jesus como meu Salvador, né? Ele é meu Senhor, meu Salvador, eu acredito que ele ressuscitou. Acredito que Jesus ressuscitou no meu coração. Então, a Bíblia diz que você será salvo, tá? Então, é um processo também de testemunho de vida que faz com que outras pessoas entendam também como que é esse processo, certo? E o terceiro ponto, pessoal, a gente entra falando sobre as nossas experiências com Deus, né? Por exemplo, a primeira vez que você falou assim: "Nossa, Deus me livrou, nossa, foi um livramento de Deus, um carro quase me atropelou, nossa, mas, né? Ou aconteceu alguma coisa, eu estava doente, né? E aí essa doença sumiu, Deus me curou, né?" Ou, por exemplo, "Nossa, eu recebi uma bênção na parte de Deus." Contar essas experiências: "Nossa, tem uma vez que eu estava muito triste em casa, lavando louça." Nossa, desculpa que eu tô com... O sono tá apertando, o sono tá pegando, meu Deus do céu. Coloca aí que a aula de hoje é hashtag foge do sono. Foge, foge do sono. Olha só. Então, você vai explicar qual é a bênção, o livramento, quais são as alegrias. Ah, quer dizer, uma vez eu tava muito triste, lavando louça, sozinha, despreocupada com a vida, pensando em parar, desanimar, mas eu tinha sentido, lembrando de Deus, fui lembrando dos louvores, fui lembrando aí da palavra de Deus, fui me alegrando, foi transformando aquele meu estado, a diferença, né? Foi algo real na minha vida. Quando a gente vai compartilhando essas experiências, as outras pessoas, elas vão entendendo, processando, né, como funciona tudo isso. Ela vai começando a entender: "Nossa, mas conte um pouco mais, fale um pouco mais sobre isso." Percebe? Então, quando a gente vai entendendo esse tripé do Ministério com Surdos, desses propósitos para o Ministério com Surdos, tudo parece uma coisa mais fácil de desenvolver, né? Um passo a passo. Então, tem esses três propósitos que eu queria compartilhar com você.
Por quê? Porque os ministérios consulares, eles precisam ser estruturados nesse tripé, estruturado nessa base, que é adoração, que é comunhão e que é fazer discípulos. Não adianta você querer fazer discípulos se quando eles chegaram não tem comunhão, vai ter só briga. Não faz sentido. Não faz sentido nenhum você querer ter comunhão se não está fazendo aquilo de forma sincera. Não adianta você querer procurar ter relacionamento de forma sincera, mas não está discipulando, não está fazendo discípulo, não está evangelizando. Então esse é um tripé que não pode faltar no Ministério Consurdos, mas infelizmente a gente tem visto muita dificuldade na comunhão, muita dificuldade aí nessa adoração, muita dificuldade até nesse processo de evangelização. E nós ficamos felizes que você está aqui, que você ficou até aqui assistindo esse processo, né? Assistindo essas dicas, assistindo essas aulas, porque o Ministério Consurdos precisa de você. Gisele, precisa de mim? Precisa, porque se você está aqui, Deus te chamou para esse propósito. Deus escolheu para esse propósito. Ele quer que esse propósito do Ministério Consurdos na sua vida seja algo efetivo, seja algo dinâmico, seja algo que venha fazer para que o nome de Deus seja glorificado. Então não se esqueça, adoração, comunhão e o partir do pão, ou seja, o fazer discípulos, a evangelização. Meus irmãos, muito obrigado por ficar até aqui. Deus possa estar te abençoando, te dando graça, te dando sabedoria para que o Ministério Consurdos da sua igreja se desenvolva, cresça cada vez mais, tanto no, em quantidade, mas também principalmente na qualidade. Meu nome é Gesiel Santana, muito obrigado por ficar até aqui. Não deixe de comentar aqui, ó. Fez sentido essa aula para você? Fez sentido esses três propósitos que a gente comentou, que é adoração, comunhão e evangelização? Fez sentido aí o fazer discípulos? Coloque aqui nos comentários, não esqueça não. Também não esqueça de deixar o seu like, não esqueça de deixar o seu like, de se inscrever no canal se você não é inscrito, ativar as notificações e compartilhar com mais pessoas, porque isso vai nos ajudar a mostrar que o nosso conteúdo é relevante, certo, pessoal? Então é isso, um grandíssimo abraço, até amanhã às 17 horas aqui no nosso canal do YouTube com textos bíblicos em Libras. Um grande abraço, até amanhã, valeu!